Bom dia, pessoal. Sem condições, mais de hora na BR-116 para andar um trecho de 4, 5 quilômetros. Aqui é a Campina, pessoal. Olha como está a nossa Campina. O bairro do nosso prefeito Ari Vanazzi, pessoal. É assim que está a nossa Campina. Também um trânsito impraticável. Lixo para tudo quanto é lado. Esse bairro Campina, ele foi simplesmente submerso, totalmente submerso. Olha só, gente, totalmente submerso. Agora a água secou. Lá para baixo ainda tá alagado. Uma tristeza, as pessoas perderam tudo, né? Porque o que, que tu vai extrair do lodo? Lama, fezes, esgoto, nada. E o povo tá aí, né, pessoal, tentando reconstruir as suas casas, suas vidas. Olha a farmácia, as lojas, farmácias. É uma situação. Olha esse bar aqui, que é um bar bem famoso, o Savana. Olha isso, pessoal. É terrível, terrível. Aqui cobriu a água, cobriu o bar aqui. Casa do Shawarma. Confundi com Savana, que é a casa do Shawarma. Mas olha isso, pessoal. Tá tudo trancado. Olha as casinhas até o teto. Olha isso, pessoal. A gente não sabe por que rua. Ah, meu Deus, olha só, gente. O fedor aqui é horrível. É um cheiro monstruoso, pessoal. Tudo destruído, gente. O cheiro não dá para respirar, o fedor é horrível, pessoal. Olha até as árvores, ó. Tudo, tudo. Ficou tudo soterrado pela lama. Olha os carros, gente. Bom, aqui é o bairro Campina, gente. Olha o caos que tá o bairro Campina, pessoal. Salão de festas, mercado. Tudo, tudo, tudo perdido, pessoal. Isso é culpa de quem? É karma? É políticas públicas? É da natureza? A natureza está querendo dar o seu recado. A gente não sabe o que fazer, pessoal. Olha isso. Meia dúzia de caminhão vazio, não estão retirando nada. Então tá aí, pessoal. Agora eu não sei o que fazer, a gente tá meio perdidão aqui porque olha só que tristeza as árvores, olha só, pessoal, muito triste, muito. É um bairro com muita população, um bairro grande, a Igreja Batista. Fica aí então, pessoal, nosso desabafo, a nossa tristeza, a nossas pensamento positivo ao pessoal. Não existe mais asfalto, é só lama. Hoje é dia 4, tá fazendo exatamente um mês. Ó, aqui o pessoal tá dedetizando as casas, mas é um lá que outro, porque as pessoas também não têm condições, estão sem trabalho. Olha só, olha o lixo. Olha só, gente. Olha a barbearia ali, olha só, pessoal. É uma situação assim de guerra, pessoal, jamais vista. Eu acho que o Brasil nunca presenciou isso, pessoal. E é uma situação assim que a gente olha aqui, cobriu a casa. As pessoas trabalhando 24 horas, mas chega um ponto que as pessoas também são humanas. Não tem mais força no braço, não tem mais saúde. Olha até onde chegou a água. Nesse prédio aqui, eu calculo uns 2,50, 2,80. Aqui também a casa, as casas tudo coberta. E olha que nós estamos próximo à BR. E isso que é a parte boa aqui em cima, né, gente? Que dirá lá para baixo, que ainda está alagado. Aqui é parte considerada uma parte nobre do bairro, uma parte comercial, uma parte casas boas. É mais... A gente fica se perguntando, né, gente? O que vai ser da nossa cidade? Aqui é apenas uma cidadezinha, né, gente?
Imagina o nosso Rio Grande do Sul inteirinho, inteirinho, pessoal, nessa condição, nessa situação. A gente não tem. É como se a gente tivesse anestesiado e fosse acordado esse pesadelo, mas não acorda nunca. Quanto mais a água baixa, mais terrível fica, porque as pessoas estão. O barro secou, não tem como limpar as coisas. Tudo perdido, não tem, as ruas não tão intransitáveis, matando um leão por dia e pedindo a Deus força para continuar tocando, né, gente? Porque